qual será o segredo de Sansão? De onde vinha sua força? E o que você me diz de Josué, que conseguiu fazer o sol parar? Como pôde aparecer o quarto homem, se pra dentro da fornalha apenas três o rei lançou para morrer? Se você fosse Abraão, eu lhe pergunto, levaria o seu filho em holocausto para oferecer? E quem ainda não ouviu falar de Jó, que em meio a tantas lutas esperou com paciência no Senhor? E de um jovem pequenino e corajoso, que com apenas uma pedra numa funda um gigante derrotou? É difícil imaginar como Israel gritou tão alto e pôs abaixo a muralha que cercava a Jericó. E quando Sara achou que estava tudo acabado, Deus tocou em sua madre e ela pôde um filho então gerar. É uma questão de fé, pois nenhum desses é melhor do que você. É uma questão de fé, o mesmo Deus de ontem te contempla e te vê. É uma questão de fé, agora a sua vez chegou, a hora. Ninguém pode impedir. Não tenha medo, assuma agora o seu lugar de vencedor, pois o segredo é confiar seus passos e sua vida ao Senhor. Não jogue fora essa chance, a sua história é importante. Ele quer te ajudar. Se está passando no vale, glorifique ao Senhor. Se o inimigo te cerca, Deus te fará vencedor. Se a prova está doendo, irmão, louve a Deus. É uma questão de fé, pois nenhum desses é melhor do que você. É uma questão de fé, o mesmo Deus de ontem te contempla e te vê. É uma questão de fé, agora é sua vez, chegou a hora. Ninguém pode impedir. Não tenha medo, assuma agora o seu lugar de vencedor, pois o segredo é confiar seus passos, sua vida ao Senhor. Não jogue fora essa chance, a sua história é importante. Ele quer te ajudar a escrever. Se está passando.